Porradaria, pancada, boca de confusão. Esses são alguns nomes dados quando o assunto é chifre. Mulher brigando com outra mulher por causa de, adivinha só, homem. E o resultado não poderia ser outro. É a sofrência. Que 50 reais que nada, meu povo. Dessa vez a traição custou 490 reais. Uma jovem de 19 anos causou o maior alvoroço na internet porque cobrou uma taxa de 490 reais pra voltar a falar com o ex-namorado que meteu chifre nela. Depois de 3 anos, o cabra veio com aquele papinho querendo reatar o namoro e ela disse o seguinte: como é que é? Só volto a falar com você se você me pagar 490 reais. Pois não é que o cabra pagou o dinheiro e ela voltou a falar com ele. Agora você do outro lado, hein? O que acha dessa história? Já voltou a falar com algum ex-namorado que te traiu? Sim. Foi, falou normalmente, ele te traiu, botou chifre, veio com aquele papinho e tu voltou a falar com ele? Ah, sim. Por quê? Porque mulher é bicho doido, não tem juízo. Como foi essa traição? Arrumou outro rapaz. Mentira. Não tô acreditando. E aí? E aí? Abandonou ele? Foi. E fez o que com ele? Eu terminei. Só isso? É, não deu nem uma peiazinha? Não. Não deu nada nele? Não. Você já teve muitas namoradas nessa vida? Eu não, sou bebê. Tu é bebê? O que é bebê? Sei não. Olha, moleque, se fazendo de santo, uma cara dessa, homem desse. Você tem namorada? Não. Já namorou? Já. Já levou chifre? Não. Nunca levou chifre? Nunca. Nunca de jeito nenhum? Não. É possível. E a senhora já levou um chifre? Muitos. Já perdoou ex-namorado? Muitas vezes. Por que fez isso? De burra, mas agora não faço mais. Agora é o seguinte, uma mulher cobrou 490 reais pra falar com um ex-namorado que traiu ela. O cabra traiu, meteu o galho, meteu o chifre, depois de um tempo veio com aquele papinho querendo voltar. Mas ela só disse que ia falar com ele se ele pagasse 490 reais. O que é que você acha dessa atitude dela? Ah, não, não entendi. Repete. Eu passo aqui 1000 anos explicando a história e depois de 1000 anos ela disse que não entendeu. Vamos de novo. Recapitula aí, recapitula aí. Teve uma mulher muito esperta que cobrou 490 reais pra falar com o ex-namorado que traiu ela. Quanto? 490 reais. O que é que você acha dessa atitude? Perfeita, essa daí tem que me ensinar, viu? Esperta ela? Esperta. Faria do mesmo jeito? Faria. Ou cobraria mais, assim? Cobraria até mais, pra cabra ser vergonha. Tu pagaria se fosse a tua namorada? Se tu tivesse traído ela, ela cobrasse pra ti, tu pagaria? Se tu fosse morto de apaixonado? Pagaria era 1000. Eita, esse daí tem dinheiro, é o homem do dinheiro. A mulher chamada Tony Osborne, natural da Inglaterra, ainda afirmou que o valor seria uma indenização pela traição do seu ex-namorado. Nas redes sociais, ela compartilhou o comprovante de pagamento enviado pelo ex. Muito pouco, muito pouco. O que a senhora acha disso? Ela foi esperta? Não, ela foi não. Eu voltaria por causa de 490 reais. R$490, eu daria pra ele, pra dar um chute na bunda dele. Eu não queria. Nem por dinheiro nenhum? Por dinheiro nenhum. Por quê? Cabra sem vergonha que trai merece o quê? Peia, peia, peia. Peia, sola. É sola. Tu não falaria. Tu não cobraria? Não, nem falaria. Mas de jeito nenhum? Não. Com dinheiro nenhum? Não. Nem 1000 reais? Não. Por quê? Porque traição, eu acho uma coisa assim, da minha parte ou não, é muito, uma coisa muito forte. Imperdoável. Isso. Cabra sem vergonha tem que cobrar quanto? 1.400 que eu tô precisando comprar na TV, então é. Você cobraria esse valor? Era. O cabra pagou, ela voltou a falar. Ah, né, é muito otária. Mas a senhora Porque já aceitou eu... a voltar com o namorado sem cobrar nada. De graça. Nada. Burrice. Ela pelo menos recebeu o dinheiro. Burrice, mas aprendi, da próxima eu não faço mais. Mas depois rolaria alguma coisa? Rolaria. Eita, mesmo com chifres rolaria, era? Com certeza. E eu vendo uma Smart então, olhando assim pra Smart assim no meu quarto. R$1.400 e o chifre do ano. Oxe, nós tomamos até dois.